meus amigos e amigas, internautas. Estamos aqui em Ararendá, ó. Cearense Criativo está aqui em Ararendá. Você, Matos. Estamos aqui na... Subir até ali a... Mostrar a ladeira. Da Poranga até aqui. Pedra Branca. Bora lá, né? Aqui é a casa antiga. Ela não passa. Capão. E ali é a Serra da Poranga, pessoal. Serra da Ibiapaba. Começa ali na Crateús e vai até Tauá, Tianguá, passa todo aí. Tô mostrando aí pra vocês, pessoal. Serra da Poranga, ó. Aqui tá sendo construída aqui uma pontezinha aqui. Vou mostrar aí pra vocês, tá bom, pessoal? Vão, então acompanha aí com a gente. Quer que é o piloto? Hã? Vem aí do piloto, peraí. Ó, aqui é a divisa, ó. E a UI tem aí 160 quilômetros até o Piauí, a divisa aqui, ó. Na parada aqui, o Bruce vai dar uma pilotada. Vamos conhecer ali a Pedra Branca, pra vocês verem como é bonito, pessoal. É bonito ali a Pedra Branca. Vem daqui Ararendá. É, vem daqui Ararendá. Dá pra ver lá de cima lá do morro lá. Vamos subir lá, né? Bora subir. Bruce Matos aqui. Era pra nós ter trazido nosso microfonezinho, mas tá bom. Toda jovem. E aqui de um lado do outro. Essa pista tá bem, bem arrumadinha, tá bem reformada. Devagarzinho mesmo, Bruce Matos. Vou mostrar aí pro povo, nosso povo cearense, Ceará Criativo, que aqui nós estamos no mês de outubro. O mês de outubro é seco, né? Tem essa, esse cinza aí, mas daqui uns dois meses vocês vão ver como tá tudo bem verdinho. Então, vamos lá. É o charme do sertão. É o charme do sertão. Essa questão de seca e verde, ó. Ali, ó. Ali é a serra. Já começa a serra. Aqui não. Estamos no Ararendá. Ararendá é o pé da serra. Então vamos lá. Acompanhe com a gente aí, pessoal. Vamos ter ali a Pedra Branca. Tá subindo aí. Pular e desce por ela. Pessoal, já subindo a serra, ó. Começamos a subir a Serra da Poranga. Município aí com 11 mil habitantes. Sertão Ceará. Faz divisa com Piauí. É o único município aqui já que já faz divisa até Pedro II. Bora subir. Aqui tem umas curvas perigosas. O pessoal fala que aqui é
A ladeira mais difícil de subir porque ela é muito estreita. Se vier um caminhão do lado, um caminhão do outro, fica difícil de passar, tá vendo? Uhum. Já se torna perigoso porque ela é muito estreita. É a ladeira mais difícil do Ceará. Mas tá bem arrumadinha, tá? É, ultimamente eu tenho que cuidar dela. Mas aqui merecia um alargamento. É por isso que tava furando direto, né? São bem fechados aqui, né? Devagarzinho, devagarzinho. É, o pneu vai. Cadê essa puta lombar aqui? Bem fechada a curva aqui, pessoal, ó. É quando se pegar muito vento, eu acho que é pegada. Isso. Só que falando assim é mais dinâmico, sabia? Uhum. É, não, mas às vezes sai o vento. Às vezes atrapalha, né? Aqui já virou muito caminhão. Acidente ó. Aí, já teve aí. Virou até o poste. Rapaz, morreu aqui. Ó. Semana passada, o mês passado, né? Foi o... Tem de Fortaleza, né? Fortaleza. Caminhão, porque aqui eu tenho que usar freio no motor, o pessoal às vezes não usa e acaba que é muito. Aí desgasta a lona, né? Desgasta a lona, tem freio motor. Ser de primeira dessas aqui. Tá. É muito inclinada. E a gente vê muita gente descendo muito rápido, como se tivesse numa pista normal. Bora! Aqui ele vai ter a metade da ladeira. Depois vai tirar um dia pra nós ir lá na fora, né? Lá mostrar o. Igreja de pedra? É, igreja de pedra. Essa entrada aqui a gente vai sair dela aqui, ó. Vai subir lá em cima. Só pra ser também? A gente dessas. Mas sobe, dá pra subir por lá. Casinha bonitinha aí, ó. Mora aqui, deve ser muito verde. Já sente o frescor, né? É, já muda o clima já. Acho que morar assim é um privilégio, sabia, cara? É. Além da vista, tem uma temperatura aqui. O vereador, né? Começa a ficar verde. É. Mais uma curva fechada. Começa a ficar mais fechada. É.
para aí, pode deixar. Pessoal, agora estamos chegando aqui na Pedra Branca. Aqui é a metade da curva. É a metade da curva aqui. É o da subida, né? Aqui tem uma espécie de mirante. É. Pra você ver lá embaixo. Vamos descer. Vamos descer até lá embaixo? É. Essa paisagem lá, ó. Paisagem lá com a vida. Aqui dá pra ver. Sertão lá embaixo. Sertão todinho e o Ararendá também. Mas lá em cima dá pra ver o Ararendá, né? Mas ninguém vai lá não. Vou até aqui depois, né? Quando quer ir lá em cima. Eu acho que lá é melhor, tá tão perto. Hã? Tá tão perto, não. Ali? Então vamos aqui, que aqui dá pra ver também. Aquele último mirante lá é. Bora lá. Aqui dá pra ver. Aqui também? Tá. Estamos descendo aqui, aqui tem um calçamento. Calçamento aqui, tem que cuidar de não furar o pneu. Aqui é bem rústico. O pneu tá meio careca. Ou seja, todo esse calçamento aqui, Bruce, é feito nessa ladeira todinha assim, ó. É? É. Depois é que passaram a pista. Mas o começo dessa ladeira aqui foi feito todo esse calçamento aqui. Por isso que tem essa aqui, ó. Ah, sabia não. É. Embaixo dessa. Eles começaram a fazer essa pista aí. Eles fizeram esse calçamento. Aí depois veio a pista. O asfalto, né? Era uma cascada. É. Ó, tem manguinha aqui. Sabia que dependendo do calçamento, acho melhor estrada de barro. Essas pedras esse assim. Calçamento é muito ruim. Aqui, pessoal, frescou, porque é em cima da serra. É outra coisa. Vocês sentem o vento aí, ó. Esse casinho aqui, ó. Aqui é a localidade chamada Pedra Branca. Tem muito vento. Vai o vento. Não dá, não. Feito. Olha, ah, aqui dá pra ver aqui, ó. Pode deixar aí na sombra aí, você. Ó, pessoal, aqui dá pra ver lá embaixo, lá. As casinhas de barra aqui, ó. Feita antiga. Estamos aqui em Pedra Branca fazendo esse motovlog aí. Eu e o Bruce Matos. E aí, Bruce? Tá vendo? Olha lá só. A gente vai mostrar lá embaixo aqui, lá em. Onde é a serra, ou onde é o pé de serra, né? Que é Ararendá. Pequeno paraíso aqui. Pequeno paraíso aqui. Dá pra pessoa fazer uma casinha aqui, ó. E aqui lá embaixo tem. Deve ter uns 1000 metros de altitude, né? Olha só. Não pode entrar que pediu o pessoal. Tem que pedir. Eu acho que pode ter 600 metros. É, né? Ah, então deve ter uns 600. Lá Ararendá, ó. Só lá, né? Ararendá. Olha o vento que faz aqui, vocês vão desculpando aí. Olha só, é o Juazeiro. Quase não se vê mais, né? Não tem muito, o sertão tem muito, né? Tem. Já pensou fazer uma casinha bem aqui assim, ó? Um vento à noite, hein? Não precisa de ventilador, não. Ó, aqui é a casinha de taiva dos primeiros moradores daqui. Vamos ver se nós encontramos eles ali. Aquela casinha conversar. Ali, os tijolos não são queimados. Não são queimados, exatamente. Na serra o pessoal não costuma queimar o tijolo. Hoje em dia mais é lajota, né? Mas na época é. De tijolo de alvenaria. A gente vai ver se o pessoal tá ali, ali no quintal deles, dá para ver. Eu já vim aqui uma vez. E vamos ver se eles estão ali. Lá embaixo é o sertão. Olha lá como é que é. Altitude grande. E ela tem a casinha aqui. Olha só. Uma vista maravilhosa, né? Vista muito linda mesmo aqui. Essa vista aqui é muito bonita, né? Essa vista aqui é muito bonita, né? É. Eu esqueci o nome da senhora, eu tava lembrando agora. É mas... Francisca. Dona Francisca, né? É. Nós pegamos até umas mangas aqui, não foi, Dona Francisca? Foi. Foi. Filmando. Já tem manguinha pequena, que é. Eu tenho. Como é que é morar aqui na serra? Esse vento é bom demais, né? É. Aqui nós, meus pais, nós nascemos tudo se criamos aqui, né? Meus pais criou nós aqui. A casa dele era bem ali. Mais em cima lá? Era ali, aí passou a derrubar, né? Aquele
que era a mãe do Biel, né? Que era a dona Ita. Uhum. Aí ele derrubava. Aí usou tudo aqui e vendeu. Isso aqui tudo era nosso. Aí os meninos venderam, os outros. Só quem não vendeu foi eu e ele aí. E aquele que mora lá na Vila Rodagem. É, essa aqui é dele, terreninha. Também é dele, né? Aí o meu é dali do posto pra cá. Então faz tempo a senhora mora. O seu pai vai morar aqui com mora... quantos anos? Com... Muitos anos, né? Então a senhora nasceu e se criou aqui na, na serra? Nasci aqui. Já era o nome de Pedra Branca ou era? Já era o nome, né? A senhora sabe por que tem esse nome, Pedra Branca? Você sabe por que tem esse nome? Tava perguntando aí, será que tem alguma pedra aqui? Não. A senhora criou os filhos tudo aqui? Tudo aqui. São quantos filhos? Quatro. Quatro, né? É, três filhos. Então, Francisco, não precisa nem ligar ventilador, que aqui é frio à noite. É, mas eu tenho. O velho toda hora, ele tem assim, falta de ar. Ele ali tem uns pedidos para beber, né? Quando ele vem recansado, né? Ah, mas é por problema de saúde. Da quintura. É, e ele é meio assim, meio forte, né? E ele já teve uma vez, quando ele era mais novo, ele teve pneumonia, né? Aí ele fica assim, cansado. Ah. Aí eu disse, não, tem que comprar um ventilador para ele, porque toda hora ele tá com a garrafa d'água se molhando, né? Eu sei. Pois é. Mas aqui tudo é ventilado. Mas aí nós botamos essa teia aí, era o sonho dele. Eu não quero essa teia, que eu queria dar aqui. Não, vamos botar essa daqui. Agora a menina foi, não, mas vou botar na minha também dessa daí. Mas é ventilado. Aí tem esse pé de pau aí, a gente fica embaixo. Mas antigamente era mais frio. Agora a senhora está se sentindo mais... É, mais frio. Que tem mais calor, né? É, mais calor. Mas primeiro que era mais frio de anão. Porque serra é serra, não era para ter tanto calor, né? É. Eu acho que é mais despinturão no mundo, só pode ser. O aquecimento do mundo, né? É. Então, porra, aí... E essa casinha de barco, o seu irmão que fez? Foi. Com tijolo não é queimado, né? É, não. É tijolo. Foi feito lá na casa dele, lá onde ele mora. Antigamente, meu pai também era de tijolo. Mas ela tem quantos anos já, essa casinha? Tem muitos anos já. Esse não é das primeiras. É. Esse é onde o pessoal faz tijolo assim, não queimar. Queimar não. Aqui não presta pra queimar não, o barro da quinta. Ah, é? É, tem que ser assim, cru mesmo. Aquela outra bem ali, então, era de uma irmã minha. Se queimar, ele vira sua areia. É, sua areia. Aí tem que fazer assim. Antigamente só fazia casa de jeito, né? Agora, agora é tudo é lajota, né? Ah, é a lajota que vem. É, roçado vocês fazem aonde? Aqui mesmo, né? É, mas não vem ainda mais pra fazer roçado, não. Ele já tá com quantos anos? Ele já... Ele não tem mais idade pra fazer roçado, não. E logo ele foi operado já três vezes, né? De hernia, né? É. Aí ele é teimoso, fica mexendo com a coisa, ele fica de paciência quando tá parado dentro de casa. É cearense gosta de estar na luta, né? É, mas ele pode ir, mas não, a gente raia com ele, os meninos raia. Pai, você não pode mais fazer roçado não, pai. Ah, meu filho, mas no tempo no roçado, ele buscava um espinho de linha, um baixo de feijão não é tão bom, já é, mas eu plantava mesmo só que os quintalzinhos, porque roçado não pode mais. Mas os filhos da senhora, a senhora criou tudo no roçado, tudo na luta? Tudo na luta. Era difícil aquele tempo? Era difícil para estudar os pobres e ir de pés para estudar no Ararendá. Aí começou aqui naquele grupo ali, né? Uhum. Aí começou para Ararendá e ir de pés para estudar na época. Nossa, é difícil também. É, hoje em dia é mais fácil, né? Mas os roçados naquele tempo tinha mais, vamos dizer eu assim... Eu limpava 21 litros de milho, mais ele, mais o velho. É mesmo? Lá nas quebradas que chamam de soldado deste povo, né? 21 litros. 21 litros de milho. Tinha negócio de ser, porque ser mulher não ia para o roçado, né? Tinha que ir, né? Aí eu, quando ele, aí os meninos foram crescendo para ir para a escola, aí ele dizia, tu vai na frente para dar comida aos meninos, a mais maior também fazia o almoço, né? Aí dá comida aos meninos, aí eu vou atrás. Aí eu vim para dar comida a eles, porque eles estão aprontados para ir para a escola. A senhora acordar madrugar para fazer o almoço logo, já vai deixar no ponto, né? Pra poder manhã, voltar. É a merenda também, mas tinha que ajudar ele, porque ele é. Aí ele ficava indo atrás, dizia, não, quando me der a fome, eu não, rapaz, assim, não, me der a fome, eu vou pra casa. Era assim. Mas toda vida eu gostei de roçado, toda vida. É igual a minha mãe, nossa mãe. Aí tem uma menina que aqui, que ela era, gostava mais de roçado do que as outras duas, né? Uhum. Aí ele tinha feito um lastro lá pra. Lá no lastro que hoje é do meu irmão. Aí ela disse, mãe, vamos limpar aquele lastro de feijão, já tá todo bagiando, mas tá... Aí nós vamos. Aí ela disse, não, quando o pai chegar, o menino disse que nós fomos. Aí nós estávamos na derradeira carreira,
Eu levava assim merenda, nesse tempo eu fumava, né? Eu acendia o cigarro, aí bebia. Bora, vou terminar. Ela dizia assim, mãe, aqui é. Eu vou limpar até aqui, de lá da senhora, tá bom. Rapaz, quando eu cheguei no arceiro que tinha uma cobra nesse tempo, eu nunca tinha visto cascavel, né? Uhum. Aí eu, Rosa, senhora, uma mulher que tem uma cobra, é filho. Aí ele tinha feito um roçado, o feijão estava todo baixando, já tinha até feito um maduro. E nesse lá que nós estávamos limpando. Aí as mães vamos embora. Que nós larguemos lá inchado e as coisas ficou lá da merenda e água e tudo rindo. Cheguei lá na casa do João, ele já morava lá. Eu, João, lá tem uma cobra feia lá. Que cobra é? É uma cascavel. Eu nunca tinha visto, meu irmão, cobra. Aí ele disse, tu sabe onde foi? Eu, sei. Aí, bora. Toquei de novo, mas ele não usou, sabe que era perto da casa dele. Uhum. Cheguei lá, ela tinha entrado assim, pouco tempo, ela tinha engolido assim um inseto, né? Ela estava estirada. Ele disse, tá aqui a bichona. Aí matou. Aí nós íamos embora. Ah, Maria, eu nunca tinha visto cobra nesse tempo. E ela ficou assombrada. Ela chegou e ficou amarela. E eu, não, vambora, vamos embora. Aí nós embora, e o menino disse, ah, já matou, pronto. Ah, não vai mais dele, não. Aí nós íamos embora. Aí eu dormi, eu não fui mais nem. No meio da cobra. Sim, é... Um dia deixei ele matar uma cascavel bem aqui. É mesmo? Tinha ali um. Cheguei de umas galinhas. Rapaz, não sei como aquela bichinha enfiou a cabeça assim, na telha. Aí ficou presa. Ficou presa. E os cachorros latinam, que os cachorrinhos vêm aqui. Ah, então ela foi atrás da galinha pra comer. Aí ele foi daí com meus porcos, os cachorros latinam. Diabos, os cachorros estão vindo. Ele foi, até os cachorros tá. Ó, chegou lá, ela tá. Eles já tinham até cortado ela. Um pedaço dela. São bons. Não sei quanto é parecido, muito é aquelas cobras coral. Pois é. Porque coral é perigoso, né? Aquilo aí é perigoso. É perigoso. Então, dona Francisca, então a senhora nasceu e se criou na roça, né? Nasceu na luta, né? E ainda hoje está na, na luta, né? Agora eu trabalhei muito, rapaz, peguei muito peso, aí estava com a verde lá atrás, né? Ela cresceu, ficou desse tamanho que a gente... Aham. Que fica assim com um balão, que a gente enche aquela metade, né? Aí eu tive internado na Ipueira, transferido para Crateús, aí tive lá de me operar. Aí nessa época me cobraram 30 mil reais. Eu não tinha condições, eu já ia morrer mesmo. Aí tive lá, acredito que eu saí de lá só o couro e os ossos. É mesmo? De Crateús. Eles me davam aqueles copinhos de descartar desse tamanho, de suco, né? Hoje só ia me dar amanhã, 9 horas de novo. Hospital São Lucas, é? Era. Aí tive lá, aí eu, meu menino disse assim, tira a mamãe daí. Pega a mamãe pra cá. Aí tinha uma sobrinha minha, casada com um sobrinho meu, né? Uhum. Aí eu cheguei lá, ele disse assim. Aí elas tinham chegado com uma outra de Brasília. Sim. E a outra com um bebezinho. Não tava nem com um mês ainda, um bebezinho. Aí ela disse, olha com a mãe, o jeito que tem é viajar com a mamãe de novo. Ela disse, nós acabamos de chegar, mas é o jeito. Aí eu saí de Crateús 10 horas, nós chegamos aqui. Ela, aqui tem uma mesa, e ela disse, mãe, eu não vou nem almoçar, nem nada, eu vou só tomar banho e vou comprar passagem para a senhora viajar amanhã. E eu sentindo dor, né, sentindo dor. Aí ela disse, pois tá bom, mãe. Aí foi comprar passagem, ainda bem que achou, no outro dia ela foi viajando comigo, né. Aí eu cheguei lá, aí certo que eu passei um ano e 3 meses fora da minha casa. Foi mesmo? Foi. Mas graças a Deus, como a Deus é bom, né, aí eu... Consegui essa cirurgia lá, aí me operaram lá. Hoje eu tô contando a história, mas tivesse ficado aqui eu tinha morrido, né? Ele tinha me operado, né? Fui cobrar logo 30 mil, onde era com o pobre? Tinha 30 mil reais, né? O aposento só dá pra gente ir comer, né? Comprando remédio, né? É verdade. Pois é, aí me operaram, eu passei lá 1 ano, 3 meses, que certo que eu ia lá, em 6 meses eu ia fazer a revisão. Aí não fui mais. Mas eu tenho uma parede dentinho, né? Só ficar circulando. Eu marco a passo, né? É. Eu fui operado naquele hospital das Forças Armadas, no Brasil. Uhum. Que sorte, né? Porque tem gente lá que está com 3 anos, 2 anos. Né? E eu fui daqui. Ela dizia assim, só mulher teve uma sorte muito grande, né? Logo ela era enfermeira, né? Mas é porque a senhora trabalhou muito também, né? Trabalhei muito. Aí, fui com um peso, né? Que eu peguei com essa bacia de roupa lá naquele olho d'água que tinha por lá. Pra botar, não tinha ninguém, eu fui botar. Aí eu já senti, né? Aí era lavar roupa. É. Eu ia buscar água lá naquele barrete, lá onde chamava o barrete, nós ia buscar água lá na casa. Pegar água. Era. Ir pro roçado. É.
Uma vez meu pai farinha Pria ali filho. No Ararendado. Não tem aquela caixa de farinha ali do final, sol, do final do Antônio Evangelista? Entra pra dentro. Não, entra. Aquela caixa de farinha ali do final do Antônio Evangelista, não tinha? Uhum. Pois é, eu tinha aquele olho d'água que chamava Cinta, eu levei uma. Tangei no animal com uma carga d'água e uma lata d'água na cabeça para o Ararendado. É mesmo? Trabalho com trabalhador, papai fazendo farinha lá. Eu estava todo mundo extravagância, né? E neste morro, não tem chimorro aqui que eu não trabalhei. É naquele morro que lá eu trabalhei. Que aqui tudo é morro, né, dona Francisca? Tudo é morro, tudo é morro. Os roçados é tudo em cima do morro, né? Tudo em cima do morro. Aqui, botava lenha na cabeça. É mesmo? É. Eu gravo dessa menina que mora bem aqui. Eu ia buscar lenha bem naquele morro. Gravo dela. Nesse tempo não tinha negócio de Bolsa Família, não tinha não nada? Não tinha nada, nada. O fogão era fazendo. O fogo era assim no chão. Tudo era no chão. E eu botava lenha. Aí ele ia pro sertão trabalhar, que ele tinha que trabalhar para comprar as coisas para casa, né? E eu ficava. Era assim. Trabalhei. Difícil, hein? Era muito difícil. Hoje em dia a facilidade é fácil. É mais fácil pra gente, né? Uma diz, a gente já se acabou. Não pode fazer mais quase nada. É a facilidade dentro de casa. Pois é. É porque hoje tem o governo, tem as Bolsas Família, mas antigamente não tinha, né? Tinha mais não. Tinha certo. Ele trabalhava, ganhava 10 reais, nesse tempo era um dinheirão, né? Para comprar tudo pra dentro de casa. Tudo comprar. Nesse tempo era, não era nem real, era aquele. Como é que chama? Cruzeiro. É o cruzeiro, né? 10 cruzeiros. É 10 cruzeiros. Tinha um 500 cruzeiros. É. Ah, agora quem pegava em 500 cruzeiros era um dinheirão, né? Uhum. É. Mas você teve quantos filhos, você falou? Quatro. Quatro, né? É, quatro. Aí quando estava grávida, né, ia trabalhar ainda também, né? Trabalhava, fazia tudo. E no resguardo, como é que era? Ah, no resguardo tinha lá, pobrecia lá resguardo. Eu nunca fui no hospital. Não, né? Não. Tinha tudo em casa, os meninos. Tudo em casa. Nunca tive. Nunca tomei uma vacina, nem nada. Graças. Mas tinha aquele período de resguardo, quando assim, cinco dias em diante. Só cinco dias? Era, aí começava. É uma semana. Era isso. Hoje as mulheres têm que passar três meses. É, três meses, né? Tira aquele dinheiro, né? E aí, nós não tirar nada. Mas é porque tinha que ajudar, né? É, tinha que ajudar. Não tinha outra escolha. Foi meus quatro que ganhei tudo em casa. Nunca fui para o hospital, nunca ganhei uma vacina, nem nada. Vem pra dentro, vamos tomar um cafezinho. Não. A senhora queria? Eu queria um cafezinho então. É bruguesa, tá? Bruguesa. Essa aqui é esse pombo, né? É, essa aqui é esse pombo. Essa é a mesma família das rolinhas. É, família de pombo, só que... É, então, pra dentro. Vou dar um cafezinho aí, vamos tomar só um pouco, vou tomar assim. Aqui, dona Francisca. Isso aqui foi o que me deram, aí um dia o Ivan veio aqui, rapaz. Ah, mas... E levou todos os passarinhos do velho, o velho tinha uns passarinhos, né? Aí o chefinho aqui também precisa soltar de nascer, né? Aí é liberado. Senhora, é, esse aqui é liberado, que pode criar. É. Quais eram os outros que tinha? Passarinho? Não sou pra ali, mas só vieram, só pegaram aqui os duvés e passaram tudo no errado. Vamos esperar aqui, viu? Você pega um cafezinho. Isso aí, Bruce Matos. É rústico, né, moço? É. Que outra coisa, cara. Esse aqui é o verdadeiro. Olha o vento, Bruce, aqui, como é que é? Nesse horário. Uhum. E nós estamos no... quase. De noite. No meio da serra aqui da Poranga, imagina a noite aí. Aqui é a vida boa, interior. Ó, cria, dona Francisca. Ó, o vento, como é que é? Ó, pessoal, vocês têm ideia aqui, ó. Casinha, né? Tomar um cafezinho aqui, dona Francisca, e vamos seguir aqui no nosso motovlog, né, Bruce? Exatamente. O ouro amarelo. É, o ouro amarelo. Nós moramos na Lagoa de Santo Antônio. É? É. Eu morei, foi tempo na Lagoa de Santo Antônio. Foi? Foi. Olha só. Você conhece o Luiz de Matos? Aham. É nosso pai. É? É. Sou filho do seu Luiz de Matos, foi vereador aqui na... Foi três mandatos aí. Bom cafezinho, né, dona Francisca? É. Tá bom. Você é muito... Dona Francisca, na hora dessa ainda tem... Olha como é que tá o ventinho, né? É. Eu morei na Engá, eu vim pra... A Lagoa de Santo Antônio. Você morou quanto tempo na Lagoa? Bom, morei foi tempo lá. Minha sogra morava lá, né? Que era a finada Ivana Marta. João. Que era a Ivana, chamava Ivana Boleiro. Ah, sim. A dona Joana Boleiro. Sim, era minha sogra, era tia e sogra. Ah, é? É. Tu lembra dela, gente? Lembro demais. Eu era menina. Lembra?
Uma da Maria José. É. Isso, da Fatimar. Nós era menino, nós... É, Fatimar morreu. Ela fazia, sabe o quê? Um produto que ela fazia era broa. É, minha irmã também fazia broa. Faz? Agora uma casinha de taipa lá, no, depois do meu avô, depois do Miguel. Não, Miguel. É. Vamos lá, depois nós aparecemos aí de novo, viu? Tá bom, vamos com Deus. Prazer, viu? Conversar com a senhora. Tá bom, prazer com Deus. Sempre estamos aparecendo por aí agora. Você é, era... que olá, pessoal. Olá, né, Bruce? Por isso que não apareceu por aqui, nem nada.